You're Kale, <laughs> kale.

जय जय जय, जय महाधेव जय जय जय, जय महाधेव शिवशङ्करि आदि अनन्त Shiva Shankar आदि Anant Jaya जय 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 Namaskaram. namaskaram, namaskaram a todos. Bem, esse vírus de Wuhan está sendo efetivamente gerenciado em algumas nações, em algumas outras nações. Está explodindo. Infelizmente, os Estados Unidos já cruzaram cem mil casos confirmados, com provavelmente duas mil setecentas mortes. E no mundo. As mortes estão perto de. Ou hoje são 28 mil. Índia ainda está indo bem. Há muita apreensão de que possa ir romper nos próximos dias, mas. A taxa de mortalidade é. Considerando a população, é muito boa. Várias razões, algumas delas já examinamos. Penso que uma coisa importante que temos de reconhecer é que os governos, particularmente o governo central e os governos estaduais juntos, fizeram o que é chamado de selar as fronteiras distritais. Portanto, onde quer que as infecções tenham ocorrido, as fronteiras de cada distrito, que é como um condado, foram seladas. Então, por causa disso, mesmo que seja no próximo distrito, não está realmente entrando neste. Eles meio que localizaram tudo, em vez de permitir que se espalhe pelo país, o que é uma maneira maravilhosa de gerenciar isso. E. Os profissionais médicos, trabalhadores da saúde, eles estão fazendo um ótimo trabalho. As agências de segurança, as forças estão fazendo um ótimo trabalho. O exército está em alerta, mas não em missão até agora. Espero que não venham a estar. Alguns grupos de pessoas não estão cooperando, mas a maioria dos cidadãos estão cooperando maravilhosamente bem em todo o país. Mas esse é apenas o quarto dia. Os inconvenientes, frustrações e lutas crescerão a cada dia. Precisamos administrar isso. Bem, a única escolha que temos é que saímos disso como seres humanos melhores do que éramos antes disso. Bem, Uma coisa é que Wuhan tornou-se famosa. Bem, acho que hoje há muitas perguntas, vamos responder as perguntas. Sadhguru, a primeira pergunta é do Mark. Esse é um momento muito desafiador, tanto física como emocionalmente, para os profissionais da saúde na linha de frente da epidemia do coronavírus. Estando cansados e sentindo-se esgotados, é muito difícil conhecer os limites apropriados para manter um alto cuidado adequado e, ao mesmo tempo, continuar a fornecer a melhor atenção possível a todos aqueles que necessitam dos nossos serviços. Sadhguru, qual é o conselho para todos nós, trabalhadores da saúde sobrecarregados, para que possamos continuar em frente durante essa crise? Primeiro de tudo, para todos os trabalhadores da saúde, começando pela Índia, agora Estados Unidos, Itália, Reino Unido, muitas outras nações onde está exaltado, primeiro de tudo, nós nos curvamos diante deles, porque eles estão colocando a si e suas famílias em risco. Quero que imagine um cenário em que, se os profissionais da saúde não fossem. eles não aceitaram o trabalho para morrer, eles aceitaram o trabalho para servir e ganhar a vida. Se se torna muito arriscado, porque em todas as nações onde há mortes, uma percentagem significativa é de trabalhadores da saúde. Se eles dizem que não querem fazer isso, você pode imaginar a situação do resto da população. Portanto, Mark, a você e a muitos outros como você que estão na fora em todas as nações fazendo isso, nós nos curvamos diante de você. Não só isso. Nesse momento. Cerca de 20 dos nossos voluntários do Ishi Yoga Center, nós o enviamos lá para fora a partir de amanhã. Eles estão saindo nas aldeias, ajudando as autoridades locais na identificação e tratamento desses casos. Então, os nossos voluntários também sairão. Para isso, estamos escolhendo pessoas jovens para que possam resistir a esse processo. Caso eles sejam infectados, eles devem ser capazes de sair disso. Portanto, estamos tentando fazer a nossa parte, mas não estamos fazendo o que você está fazendo colocar a si mesmo e a sua família e se você tem filhos em casa, colocando-os a todos em risco. Então, num momento como este, esse não é o um momento para eu lhe dizer que faça essa meditação, faça aquela meditação, venha e faça o Inner Engineering, eu não vou fazer tal coisa. Mas, para os médicos e enfermeiros que trabalham nessas condições, nos Estados Unidos, para começar, oferecemos a engenharia interior online, sem custos. E. No aplicativo, o aplicativo Sadhguru está em todos os lugares. No qual há algumas práticas, particularmente Isha cria e tem o Upa Yoga. Se você puder usá-lo e fazer o que você puder, será bom para você. Aqui para toda a população nas zonas rurais de Tamil Nadu, vamos ensinar-lhes uma nova prática muito simples, um cria que é muito simples. Estaremos demonstrando isso dentro de alguns minutos. Você também pode conferir e nós enviaremos um vídeo para você. Isso também pode ser feito. Uma coisa é: isso vai aumentar a sua capacidade pulmonar, isso irá aumentar ou reforçar as capacidades imunitárias. E, acima de tudo, a prática que vamos demonstrar daqui a algum tempo. Se você começar a fazer isso agora, digamos que você é capaz de fazê-lo bem agora, e depois de cinco dias você não é capaz de fazer, você pode ter certeza de que tem alguma infecção pulmonar. Pode não ser esse vírus de Wuhan, mas talvez alguma outra coisa. Mas você tem algum problema nos pulmões, isso ficará muito claro. É quase como um teste se os seus operadores respiratórios estão funcionando bem ou não. Essa é a natureza da prática. Estamos fazendo isso principalmente nas áreas rurais, mas também vamos colocar isso na televisão nacional aqui. Vamos colocá-la no site em todos os outros locais, em todas as outras propriedades. Por favor, pegue isso e faça. -o. Mas para todos os médicos e outros profissionais de saúde, que são os trabalhadores de saúde da linha de frente, que estão expostos à possibilidade de infecção voluntariamente, para todos vocês oferecemos esta engenharia interior online, sem qualquer custo. Eu sei que isso não vai compensar o risco que você está correndo. Sadhguru, a próxima pergunta é de Alex, do Isha Institute of Inner Sciences. As estatísticas mais recentes mostram que os Estados Unidos são agora o país com o maior número de casos de coronavírus no mundo. Isso introduziu um novo nível de apreensão entre nós aqui no Instituto Isha. O que nós, aqui residentes, podemos fazer para melhor reduzir o nível de ansiedade e manter o foco? Eu pensava que todos vocês eram buscadores espirituais e vocês estão ansiosos. Bem, muitas vezes, de muitas maneiras diferentes, eu já lhe disse. Se você apenas retirar um pensamento da sua mente, 90% do seu sadhana espiritual está feito. Esse pensamento é, e eu? Você não pode se livrar desse pensamento estúpido, então você vai se afundar por toda a vida e não vai acontecer muita coisa. Se esse único pensamento vai embora, o sadhana vai voar. O sadhana vai te fazer voar. Sem remover isso, você deve compreender. Isso é como entrar num barco, amarrá-lo ao cais e depois remar com força. O cenário vai mudar. Você envelhecerá e morrerá. Um dia isso será um cenário. Mas mudanças incrementais podem acontecer. Nada de fenomenal acontecerá em sua vida porque você se amarrou. Então, e eu, e eu, e eu. É um nó de gravata. Alex, você é jovem. Você está preocupado com o que vai acontecer e está ansioso? Você deveria sair. Talvez não agora. Se as coisas saírem totalmente fora de controle na comunidade ao nosso redor, vou pedir-lhe que saia e faça o que puder. Como eles estão fazendo aqui na Índia. Bem, buscadores espirituais, se você é um buscador de algum valor, então você não deve se preocupar com isso. Mas o que vai acontecer, o que vai acontecer, e se eu morrer. Não queremos que você morra, mas infelizmente você vai morrer de qualquer maneira. A única escolha que você tem é: ou você morre por nada, ou você morre por algo. Eu prefiro morrer por algo. Então, devo ir e me sacrificar por esse vírus de Wuhan? Não. Você deve ser cauteloso. Cauteloso. Ser cauteloso é uma coisa. Tornar-se temeroso e ansioso é outra coisa. Ansiedade significa não sei que prática você tem feito. Acima de tudo, se você está fazendo suas práticas, mesmo que o vírus venha, eu diria para cada sadhaka, aqueles que estão fazendo suas práticas corretamente, mesmo que você pegue uma infecção, estou bastante confiante de que você passará por isso sem esforço. A não ser que já tenha ultrapassado um certo grupo etário que é vulnerável. Eu devia estar preocupado. Você, um jovem rapaz, está preocupado com isso? Por favor, largue essa bobagem, porque. Eu não posso acreditar nisso. De qualquer forma, para 100 pessoas, você tem quase 4 mil acres de espaço. E você está preocupado? O Ist Institute of Inner Sciences tem quase 4 mil acres, 100 pessoas. Deveríamos te colocar nas ruas de Nova York. Sim. Bem, Alex, estou te dizendo: caso isso aconteça em McMinnville ou na comunidade local de algumas dessas cidades, se as coisas ficarem realmente sérias sobrecarregadas para a comunidade médica lidar sem camas de hospital sem nada então você vai esvaziar o seu quarto e haverá pessoas infectadas pelo vírus hospedadas em seus quartos eu quero que você saiba disso esse é o meu compromisso com o mundo quando eu digo eu sou uma mãe para o mundo quando eu disse eu sou uma mãe para o mundo eu não o disse só para passar por um programa estúpido que eu fiz eu falei sinceramente e eu vivo isso. É melhor você também aprender a viver assim. Portanto, de qualquer forma, se você não fez nenhuma outra prática, hoje nós vamos ensinar uma prática simples para a população rural nessa área. Você também pode pegar e fazê-la, também ensiná-la a alguns profissionais médicos, certo? E. Acho que estamos tomando algumas decisões sobre como administrar o Instituto of Inner Sciences nas próximas 24 horas para prevenir qualquer infecção. Mas, ao mesmo tempo, os jovens com menos de 50 anos de idade, vocês devem estar prontos. Façam bem o seu sadhana, se mantenham fortes. No caso da situação do lado de fora ficar totalmente fora de controle na comunidade, eu quero que você saia e faça algo útil por lá. Se ficar totalmente fora de controle no estado do Tennessee, nós vamos oferecer as instalações do Ashram para o governo ou o serviço médico utilizar. Eu quero que você saiba disso. Nós já fizemos isso aqui. Nós oferecemos o Ishi Yoga Center para o governo do estado. Felizmente, não está indo nessa direção agora. Mas, caso fique fora de controle, sim, vamos usar as instalações para o bem-estar de todos. E nós não temos 4 mil acres por aqui. Nós temos muitas pessoas 4 mil pessoas, não acres. O som está aqui. Vamos responder a outra pergunta? Sadhguru, a próxima pergunta é da Evelyn, da Indonésia. Namaskaram, Sadhguru. Como as pessoas afetadas pela morte podem se recuperar do trauma e do sofrimento de perder membros da família durante essa epidemia? Como as pessoas afetadas pela morte recuperam? Como elas podem se recuperar do trauma e do sofrimento de perder membros da família? Bem, eu não estou tentando fazer a situação leve. A situação. É de enorme gravidade. Não é que eu não compreenda isso. Eu entendo isso melhor que qualquer um. E eu conheço mais números do que os que estão nas notícias. Então eu entendo a gravidade da situação absolutamente. Mas é disso que se trata a vida. Que? As situações podem se tornar muito pesadas. Mas se sua mente também se torna muito pesada, você faz parte do problema agora. Quando as situações são pesadas, você deve estar com o coração leve, a cabeça leve, fazendo o que precisa ser feito, sensatamente. Se você está se tornando pesado, você está aumentando o problema. Você não é uma solução. O mundo ficará melhor sem você. Não foi para isso que um ser humano foi feito. Nós afirmamos, ou mesmo cientificamente está provado, que você é o pico da evolução, pelo menos nesse planeta. Eu não sei se você passará no teste em outro lugar, porque mesmo aqui a maioria das pessoas não está passando no teste. Mas você é o pico da evolução. Isso significa que você é o mais alto nível de inteligência, entendimento, percepção, tudo. Se você é tudo isso, você deve ser capaz de lidar com situações da vida bem, graciosamente, maravilhosamente. As pessoas não estão morrendo apenas por causa desse vírus. Nesse momento, infelizmente, tornou-se uma onda. Isso se tornou uma onda as pessoas estão morrendo desnecessariamente isso é um problema caso contrário todos os dias quase um quarto de milhão de pessoas estão perto disso talvez 150 a 200 mil pessoas morram agora infelizmente extra qual o número por dia em todo o mundo 6 mil 6 mil? Talvez cinco, seis mil pessoas extras estejam morrendo. Existe a possibilidade de que isso possa continuar a crescer em números, o que é desnecessário. Então, eu quero que você entenda: a morte não é nova no mundo. A morte não é nova para as famílias. Eu não estou tentando menosprezar o sofrimento que você tem, mas eu quero que você entenda: é isso que significa. Quando as coisas dão errado em nossas vidas, vamos lidar com isso graciosamente ou não? Essa é a coisa mais importante. Caso contrário, quando tudo está bem, é claro, todo mundo é maravilhoso. Bem, existem muitos idiotas, mesmo quando as coisas estão indo bem, eles são desagradáveis. Não há salvação para eles. Mas quando as coisas vão totalmente erradas em nossas vidas, ainda assim, Estaremos lá fazendo o que temos que fazer. Eu quero que você entenda que aquelas pessoas que estão conscientemente se colocando em risco, é lá que nossa empatia deve estar realmente. Bem, isso me pegou, isso pegou você. Nós conseguimos ou não conseguimos é uma questão diferente. Sim, quando você perde um ente querido em sua vida, não é uma coisa simples, porque a sua vida é deslocada, você perde algo precioso em sua vida, não é fácil. Mas, essa é a natureza dessa existência essa é a natureza da sua existência que você vem e você vai. Ou você vai primeiro ou alguém vai primeiro. Infelizmente, eles estão se tornando vítimas da propagação desse vírus, o que seja. Mas devemos entender isso. Muitas, muitas ondas de epidemias aconteceram assim. Dessa vez, está acontecendo em todo o mundo, mas. Nas cidades, nas aldeias, nos países, no século passado, se você olhar para trás, houveram pragas, houve malária, houveram até gripes que mataram milhares e milhares de pessoas. Essa está recebendo toda a publicidade, porque essa tem a capacidade de se espalhar rapidamente. E sem respeitar as fronteiras nacionais ou o que quer que seja, está indo a todo lugar. E acima de tudo, é também o nível da mídia e da mídia social que temos. Então, isso está recebendo muita publicidade. Eu não estou dizendo que não é perigoso, é perigoso. É lamentável se você perdeu alguém em sua vida, e muitos de nós. Podemos perder alguém em nossas vidas, ou podemos perder a nós mesmos. É possível, se isso sair de controle. Então, agora que você sabe o quão doloroso é, vamos fazer algo para que muitas, muitas outras pessoas não precisem passar pela mesma coisa. Quando você perde alguém muito querido para você, como é doloroso. Se você sabe disso, um compromisso deveria ser. Você deve garantir que isso não aconteça com outra pessoa, o tanto quanto possível. Tudo isso não está em nossas mãos, mas nós não devemos. Todo cidadão precisa apenas assumir esse compromisso. Eu não serei um vetor, eu não carregarei esse vírus e o entregarei para outra pessoa. A primeira coisa é que não vou deixar ele vir a mim, mas caso ele venha a mim, eu vou garantir que ele não vá para outra pessoa. Pelo menos esse compromisso devemos ter, porque existe dor. Dor não é apenas alguém que está morrendo, a dor é das pessoas perdendo tantas coisas. Pessoas perdendo alguém que é querido por elas é mais doloroso que a própria morte. Então, nós lamentamos que você tenha que passar por isso. Infelizmente, milhares e milhares de pessoas estão passando por isso. As estatísticas atuais dizem que todos os dias de 5 a 6 mil pessoas, mas esse número pode se multiplicar rapidamente. Ele pode explodir em 100 mil por dia. É possível. Isso não é para criar medo e pânico, mas nós devemos entender o que estamos enfrentando. Precisamos de saber o que estamos enfrentando exatamente aqui. O que estamos enfrentando aqui. É um tipo de situação sem precedente. Pelo menos em nossa geração, nós nunca enfrentamos algo assim. É a primeira vez que tal coisa está acontecendo. Seja o que for que venha a nós, vamos garantir que lidaremos com isso graciosamente e garantir que o que aconteça conosco não aconteça com mais um e mais um e mais um, infinitamente. O sofrimento. Não é apenas um processo psicológico. Se você estiver intimamente ligado a outra vida, a dor estará presente em todas as células do seu corpo, ela irá doer de todas as formas possíveis. Sim, é assim que é. É por isso que somos humanos. Nós somos humanos porque podemos nos ferir pela tragédia de outra pessoa. Alguém morre e nós nos ferimos. É isso que nos torna humanos. Suponha que alguém querido por nós morra e nós não ficamos feridos. Isso não é humano, isso é desumano. Então, sim, dói ser humano, mas é por isso que, que vale a pena ser humano. Então, eu sei que não estou fazendo nada para lhe trazer consolo, mas essa é a natureza da vida. E. Qual o nome dela? Evelyn. Evelyn, Evelyn, Evelyn onde Evelyn, quer que você esteja, quem quer que sair, seja que você perdeu, se você puder enviar a última foto dessa pessoa, nós veremos o que podemos fazer. E sua foto também, veremos o que podemos fazer. Sei que isso é uma loucura o que estou assumindo, porque agora podemos ficar inundados com milhares e milhares disso, mas porque você perguntou, como eu disse, se alguém está sofrendo, se não machuca você de forma alguma, isso significa que você abandonou sua humanidade. É por isso que eu estou dizendo isso. Onde está o Swami? Portanto, essa é uma prática simples. Isso não é relevante para as pessoas que estão praticando Shakti Shalana Kriya. Não é necessário fazer isso. Mas isso pode ser feito se você estiver praticando Shakti Shalana Kriya de manhã, à noite. Você pode fazer à tarde, se você estiver com fome suficiente, poderá fazê-lo. Caso contrário, para aqueles que não conhecem nenhum outro processo poderoso, isso ajudará uma coisa é isso irá aumentar sua capacidade pulmonar outra coisa é isso aumentará sua imunidade e acima de tudo se você puder fazer isso hoje se puder fazê-lo pelos próximos cinco dias e de repente um dia você não conseguir fazer isso significa que definitivamente você tem algum problema respiratório Pode não ser esse vírus de Wuhan em particular, mas pode ser qualquer outra coisa, não importa o que seja, você mesmo deve se verificar se de repente você não é capaz de fazê-lo. O que isso envolve é que você precisa esticar completamente a sua língua para fora, com a boca totalmente aberta, e, em seguida, respirar com a maior força possível, sem mexer o abdômen. Mais poderosamente, puxando e empurrando, ambos, inspiração e expiração, 21 vezes. E quando terminar, você enrola a língua para cima. Empurra ela o mais para trás possível. Você não deve usar as mãos, não é um bom momento para usar as mãos. Então, enrole a sua língua totalmente, o máximo que puder, por si só, assim. E, ainda com a sua boca aberta, Novamente respire da mesma maneira, inspiração e expiração com a maior potência possível, mas você deve ouvir o som a fazer uma constrição na sua garganta, sim. O som deve estar lá. É importante que você faça, forme uma constrição na garganta, na base da garganta e faça o som com inspiração e expiração, expirando totalmente, inspirando totalmente com o máximo de potência que você puder, mas sem mexer o abdômen. Mais outras 21 vezes com a língua enrolada. Depois disso, você fecha os olhos e inspira. Me desculpe, ao longo de todo o processo você está com os olhos fechados. Você inspira completamente e simplesmente permaneça sentado, mantendo a respiração presa com ar nos pulmões por um minuto. Se você estiver além de uma certa idade ou sua respiração não for boa, pelo menos 30 segundos. Se você não conseguir fazer um minuto, permaneça no mínimo 30 segundos. Quando, num dia que você não for capaz de fazer, você deve entender que há algum problema com o seu sistema respiratório e você deve fazer um check-up. O Swami vai demonstrar. Microfone. Um segundo, Swami. Então o que está sendo feito é é preciso se sentar em uma postura de pernas cruzadas da maneira que puder, do jeito que seu corpo permitir e então use os dois braços para empurrá-lo de tal maneira que a caixa torácica levante da região do diafragma totalmente empurrado para cima e agora estenda a sua língua completamente para fora. dessa maneira vinte e uma vezes quando terminar aquela também vinte e uma vezes então fecha a boca Você expira com a boca fechada, emitindo um som na base da garganta ao criar uma constrição, e depois, se desejar, sente-se quieto durante algum tempo com os olhos fechados, faça isso e depois pode fazer o que quer que esteja fazendo. Essa é uma prática simples que qualquer um pode fazer. Você garanta que seu estômago não esteja muito cheio. Você deve estar com um pouco de fome, mesmo que não esteja com o estômago totalmente vazio, pelo menos você deve estar com um pouco de fome. Portanto, essa é uma prática simples, especialmente aqueles que estão expostos, ou porque são médicos, ou são policiais, ou estão em algum outro serviço em que estão expostos a pessoas infectadas. Por favor, garanta que você faça isso, isso fará muita diferença para você.